Eu sou o Lipe e sejam bem-vindos a mais um ASMR. E bom, pessoal, hoje é um tão esperado vídeo que eu vou revelar pra vocês a nossa nova coisinha aqui do canal, que vocês já sabem o que é, vocês já provaram o que é, mas que estava com defeito, que é o nosso pequeno gafanhoto 3D. Estava com chiado. Quem vem aí nas lives sabe do que eu tô falando. O 3D estava com defeito horrível, ele estava com chiadão, gente. Ele estava com chiadão horrível, gente. Quem vem aí nas lives sabe como é que tava, que eu mostrei pra vocês em algumas lives. Tava impossível de usar, impossível. E muitas pessoas aqui.
de agosto.